China Proudmoore! Contra o primeiro e único Rosarenskima! Mas tu não é uma joia de guria? Dobre a língua! Hã? Ninguém fala com o velho Rosarens desse jeito! Ha! Eu primeiro! Mas eu recebo um card extra. Ah, ótimo! Porque tu vai precisar! Sabe, isso me lembra daquela vez em que eu persegui o grande tigre Bangalash. É hora de caçar feras. Uma fera vai enfeitar a minha parede. Tá feito. Tu se acostumou a enfrentar lacaios. O Rosarens luta como homem macho. Eu também tenho os meus truques à mão. Um de vida? Um alvo perfeito. Pronto, barulho. Diz uma coisa. Tu já leu meu livro, O Grande Espinhaço? Veredas. Se vira! Vou explorar essa lindeza. Eu preciso de um cachecol novo. As armas! Ai, acho melhor eu voltar a ser escritor. O que é que você quer? Se vira! Pode ir baixando a cabeça para o meu bichão do pântano. Preciso achar um jeito de neutralizar essa coisa. Acerta bem forte e bem rápido. Ah. Tingo! Tingo! Eles nunca vão saber o que os atingiu. Preciso esperar um turno para o meu mana recarregar. Hum.
Essa é, cara! Se vira! Não se meta com a colmilha! Tocinco! Preciso esperar um turno para o meu mana recarregar. Esse aqui é meu. Opa! Tu me trouxe a janta! Espere um turno para o lacaio se preparar. Espero que você goste da minha invenção. Me dá aquela chave de arco voltaico. Tostingo! Alguém chamou um mandingueiro? Há um lacaio com provocar no meio do caminho.
Tudo o quê? Pronto para agir! Contra o primeiro e único Rosarães Guima! Ha! Eu primeiro! Mas eu recebo um card extra. É hora de caçar feras. Tu se acostumou a enfrentar lacaios. O Rosarães luta como... Que você quer? Há um lacaio com provocar no meio do caminho. Pode ir baixando a cabeça para o meu bichão do pântano. Preciso achar um jeito de neutralizar essa coisa. Eles nunca vão saber o que os atingiu. Essa é, cara! Há um lacaio com provocar no meio essa do caminho. Essa é, cara! Se vira! Não se meta com a colmilha! Cinco! Ah, que isso? Cara! Tá feito! Das cinco! Eles nunca vão saber o que os atingiu.
saio com provocar no meio do caminho. Essa é, cara! Se vira! Não se meta com a colmilha! Tá cinco! Ah, que isso? Não posso fazer isso. Esse aqui é meu. Pronto para agir! Pronto para cavalgar! Esse aqui é um lacaio com provocar no meio do caminho. Sinta minha lâmina! Esse aqui é meu. Seu safári está chegando ao fim, Rosaranjo.